Malucos por Xbox, um beijo no coração de vocês. Cadê você, Vitor? Então, ir embora. Opa, Lodato, joga. Joga fora. Joga o Lodato, joga o Lodato, joga o Lodato, joga o Lodato. Vai do PD, joga o Lodato. Ó, tem um aqui. Tem três caras aqui, tem três caras aqui. Joga comigo. O Lodato, três animal! Cara aqui. Você três não cara aqui comigo, três caras aqui Lodato. Comigo. Três caras aqui comigo. Eita porra, eu avisei. Ah, bem. É, foda, né? Aqui dentro, cara, aqui dentro, tudo aqui começou dentro. Com o Newton morrendo, vai. É.